Muito importante estudar. Nunca deixem isso de lado. É isso. Um beijo da Anitta. O que você tá se agitando tão cedo? Eu tenho ansiedade. Listen close, follow my instructions. There is no time for introductions. He was the one that made us. You'll be the one to save us. Puta que pariu, caralho! Tô toda me tremendo! Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Olha a pergunta. Nesse sentido, o problema mental destacado no...